Bem, galera, eu já fiz um vídeo sobre o filme original, né, que estreou lá em 1978, que aqui no Brasil ganhou o título de A Vingança de Jennifer. Bom, para quem não sabe, é Doce Vingança, que originalmente recebe o mesmo título do filme original, que é I Spit on Your Grave, né, que estreou lá em 1978. Bom, eu já fiz um vídeo sobre o filme original, né, A Vingança de Jennifer, de 1978, I Spit on Your Grave. Eu vou deixar o link fixado no primeiro comentário, tá? Caso você não conheça o filme ou então já tenha assistido e queira conhecer curiosidades interessantes, confira lá depois, tá bom? É, tá bom. Doce Vingança, que originalmente chama-se I Spit on Your Grave, é um filme de terror americano de vingança lançado em 2010. É um remake do controverso filme cult lançado em 1978, chamado também de I Spit on Your Grave, que originalmente é intitulado Day of the Woman. E aqui no Brasil, o filme ganhou o título de A Vingança de Jennifer. Doce Vingança foi dirigido por Steven R. Monroe e o roteiro foi escrito por Stuart Morse. E o filme é baseado no roteiro do diretor e escritor do filme original, A Vingança de Jennifer Mierzachi. Doce Vingança é estrelado por Sarah Butler, Jeff Branson, Daniel Franzese, Rodney Eastman, Chad Lindenberg, Tracy Walter e Andrew Howard. Doce Vingança foi distribuído pela Cinetel e produzido pelo presidente da Cinetel, Paul Herzberg. Já Lisa Hanson, Jeff Crane, Alan Ostroff, Gary Needle e Mer Jassy, que é o diretor do filme original, serviram como produtores executivos do filme. Já a fotografia principal começou em 2 de novembro de 2009, com as filmagens em locações na Louisiana. Doce Vingança teve sua estreia no Texas Flightmare Weekend. O filme recebeu críticas negativas dos críticos e arrecadou apenas $572.809 e foi gasto um orçamento de $2 milhões para produzir o filme. Porém, as vendas do filme em formato de home video foi o que o tornou acessível e conhecido, o que permitiu produzir as outras sequências. Doce Vingança possui três sequências: Doce Vingança 2, lançado em 2013, Doce Vingança 3, A Vingança é Minha, lançado em 2015, e Doce Vingança Deja Vu, lançado em 2019. A passagem da década de 2000 para 2010 foi marcada por remakes de filmes polêmicos do cinema de terror e suspense. Tivemos A Última Casa, lançado em 2009, nova versão do filme Aniversário Macabro, que foi lançado em 1972. Tivemos Sob o Domínio do Medo, lançado em 2011, remake do filme do mesmo nome, que foi lançado em 1971. E é claro, tivemos Doce Vingança, a atualização do filme A Vingança de Jennifer, lançado em 1978, clássico do diretor e roteirista Mierzachi, estrelado pela linda e maravilhosa Camille Keaton.
Doce Vingança apresenta a atriz Sarah Butler interpretando a nova versão de Jennifer Hills. A premissa do remake Doce Vingança é idêntica à do filme A Vingança de Jennifer de 1978, embora algumas ligeiras mudanças tenham sido cogitadas. O roteiro original imaginava a protagonista chegando à cabana que serve como cenário para a maioria das cenas acompanhada do seu cachorro, e isso seria apresentado fortemente durante a introdução do filme. A ideia foi descartada de última hora porque contratar um cachorro treinado faria com que o filme ultrapassasse o orçamento. Privada da companhia canina, a escritora Jennifer Hills chega sozinha em uma pequena cidade no interior dos Estados Unidos e aluga uma cabana em uma floresta próxima, onde pretende passar alguns meses escrevendo seu novo romance. Sua presença chama a atenção de uma gangue local, que invade a cabana e a submete a uma série de agressões e torturas. Os criminosos acreditam que Jennifer Hills está morta, mas ela retorna, disposta a se vingar de todos que a machucaram. Enquanto a vingança de Jennifer tinha como uma das principais características do filme sua produção modesta, que combinada com um roteiro com poucos diálogos e com a ausência de trilha sonora e garantia um tom quase documental à obra, o fato do remake ter uma produção bem cuidada faz com que o filme perca essa vantagem. Mas não se engane, porque o diretor encontra outras formas de nos atormentar. As cenas de violência que fizeram com que o filme original A Vingança de Jennifer fosse banido em diversos países continuam presentes e causam um impacto igualmente devastador. Quando Jennifer Hills parte para a vingança, o diretor Steven R. Monroe consegue superar o filme de 1978, diferente do clássico de Mieza Archie, onde Jennifer Hills usava a sedução para atrair e capturar seus agressores. Aqui em Doce Vingança, ela praticamente volta dos mortos com habilidades de vilão de filme slasher. O ator Jeff Branson revelou que havia uma palavra de segurança que Sarah Butler deveria usar se as cenas de violência se tornassem muito intensa para ela. Segundo Jeff Branson, essa palavra nunca foi usada, mas curiosamente o filme se tornou intenso justamente para ele, que teve um dente acidentalmente quebrado durante a cena em que o seu personagem é torturado por Jennifer Hills. Quem gosta de histórias bem amarradas talvez torça o nariz para o fato do roteiro não explicar o que realmente aconteceu com a protagonista durante os 30 dias em que esteve desaparecida, ou como ela se transformou em uma versão feminina do Jason em tão pouco tempo. Mas depois de tudo que a Jennifer Hills passou, vê-la tocando o terror na bandidagem e soltando frases de efeito no processo foi tão divertido que eu relevei os ocasionais deslizes do roteiro.